Bom dia, o meu nome é Júlia, sou veterinária. Como posso ajudar a Kika hoje? A Kika teve diarreia esta manhã quando ele veio à rua. Eu acho que ela precisa de alguns antibióticos. Vamos examinar a Kika e ver como é que a podemos ajudar. O nosso corpo normalmente tem muitas bactérias. Algumas são benéficas, enquanto outras nem tanto. E até podem mesmo levar ao desenvolvimento de doenças. Felizmente, nós temos antibióticos que nos podem ajudar a tratar infecções bacterianas. Mas já ouviu falar da resistência a antibióticos? As bactérias podem ganhar resistência, o que significa que os antibióticos podem deixar de funcionar. Quanto mais os usamos, mais rápido isto acontece. E depois, infecções bacterianas comuns podem comprometer e até mesmo matar os nossos animais de estimação, amigos e familiares. Os antibióticos também podem causar efeitos secundários e afetar as bactérias benéficas. Na verdade, muitas doenças melhoram sem ter que os usar. E só usando antibióticos quando são mesmo necessários é que podemos assegurar que eles continuem a funcionar no futuro. Por isso, só use antibióticos se o seu veterinário os prescrever. E vamos usar outros tratamentos nos nossos animais de estimação quando possível. Eu acho que a Kika vai melhorar nos próximos dias só com uma dieta ligeira. Hoje, ela não precisa de antibióticos. Isso são ótimas notícias. O que é que podemos fazer? Lembrar que os antibióticos não ajudam a tratar muitos sinais comuns como vómito, diarreia e espirros. Temos de ser responsáveis no uso de antibióticos. Siga os conselhos do seu veterinário. Vamos usar os antibióticos somente quando eles são realmente necessários.